Ok, tá tudo em ordem. Pode começar a gravação. Beleza. E aí, pessoal? Tudo bom com vocês? Aqui é a Mel e sejam muito bem-vindos ao Perguntas e Desafio 2024. Bom, antes de começar, irei mostrar algumas salas e áreas para vocês conhecerem. Essa é a galera que vai torcer pelos participantes. Hannah, Trovão, Mishk, Cherry, Zup, Sally, Oreo e Ruby. Esta é a sala onde iremos responder as perguntas. E aqui estão todos os participantes, esperando a vez deles. Será que mandaram um desafio pra mim? E por fim, o maravilhoso Campo dos Desafios! É, eu sei que aí tem nada de interessante. Só que indo à esquerda, tem uma piscina! Muito legal, né? Mas agora chega de enrolação e bora para as perguntas! Beleza, galera. A primeira pergunta vai para... Lua Negra! Então, Lua, esse comentário te mandou uma seguinte pergunta. Lua Negra, o que aconteceu? Por que você sumiu? Ei, acontece que eu estava fazendo uma viagem com meu amigo. Tem até as fotos da gente se divertindo em um parque de diversões. Interessante. A segunda pergunta é para o Caramelo. E aqui tá dizendo, Caramelo, você e o Furacão se dão bem? Bom, às vezes sim, às vezes não. Entendo. Terceira pergunta, Félix. Por que você tem cores diferentes do normal, como, por exemplo, o azul? Bem, eu não sei exatamente, mas digamos que foi só inspirada na cor dos meus pais. Mas eu não vejo meus pais desde quando eu era filhotinho. Oh. A próxima pergunta é para todos os personagens. E aqui diz, qual é o medo de vocês? Bom, o meu medo é de aranhas. E o seu? Medo? Deixa eu ver. Olha, eu tenho medo de lagartas. Espaços fechados. Você com certeza sabe do que eu tenho medo, né? É, você tem medo de barulho alto? Ah, entendi. Ei, eu tenho medo de montanha-russa. Medo? Não, tenho medo não, sou. Eu tenho coragem. Medo? Eu não tenho isso. Bom, eu tenho medo de alturas, então eu sou um gato diferente, já que muitos gatos sobem nas paredes, mas eu não. Decepção. Última pergunta da lista. Lucy, como seria você humana? Minha versão humana? Não faço a menor ideia. Ei, esse comentário me deu uma ideia. Sério? Conte. Que tal vocês mandarem fanart da gente versão humana? Daí faremos um vídeo reagindo. Oh, boa ideia. Como será que vamos desenhar na versão humana? E essas foram as perguntas escolhidas. E agora, vamos para os desafios. Atenção, não incentivamos a ninguém tentar fazer em casa alguns desafios que podem ser bem perigosos. Obrigada pela atenção. Bom, o primeiro desafio... Oh, é pra mim! E aqui diz, Mel, te desafio a chegar nas nuvens. Ô, Lucy! Beleza, gente. A Mel vai ser lançada até as nuvens através de um canhão. E aí, tá preparada? Eu acho que sim. É, lá vamos nós. Pera aí, o quê? Deu certo, você chegou nas nuvens. Desafio cumprido. Ei, espere. Como é que eu vou descer daqui? Finalmente consegui descer. Ainda bem, porque chegou a hora do segundo desafio. Que foi enviado pelo próprio Camera Fish. E é pra você, Furacão. Ah, pra mim? Sim, sim, e aqui diz, Furacão, eu te desafio a descer de um barranco com uma bicicleta sem freio. Tá. Ok, pronto? Uhum. Tá bom. Então... Vai! Você consegue! Gente, quem é Furacão?
Ele conseguiu. Próximo desafio, Caramelo. Te desafio a você roubar os biscoitos do Moinho. Nossa, foi rápido, hein? Próximo desafio. Ei, Mel, eu recebi um desafio também? Ah, peraí, deixa eu ver. Ah, desculpe, Zago, mas você recebeu nenhum. Ah, tá bom. Bom, voltando, desafio vocês a plantarem bananeira. Não, não, não foi isso que o comentário quis dizer. Era pra fazer isso daqui, ó. Oh, faz tempo que eu não planto bananeira. Ei, cara, o último desafio é para você, feita pela pessoa que te dá a voz. Ah, sério? O que tá escrito? Bom, tá escrito: desafio a Calha comer 100 tacos com muita pimenta e se jogar na piscina. O quê? Como é que eu vou fazer isso? Medo? Não, tem medo não, sou. Eu tenho coragem. Falta ainda 85 tacos. Oh, tudo bem então. E esses foram os desafios. Mas olha, não fique triste, chateado, se o teu comentário não apareceu neste vídeo, pois ainda tenho perguntas e desafios 2025. E aproveite para mandar uma pergunta ou um desafio para algum desses personagens que estão aparecendo na tela. Ah, e esse vídeo deu muito trabalho para fazer. Então, curte esse vídeo e se inscreva também para ajudar esse canal a crescer, sabe? Muito obrigada pela ajuda, Mr. Fish. Não há de quê, Mel. Ah, e essa Joaninha me ajudou bastante durante a gravação. O quê?